isso? Bagunceira! Que isso? Oi, pessoal, tudo bem? Eu tô me arrumando aqui pra sair, que eu preciso comprar algumas coisinhas na rua. Só que o tempo não tá ajudando muito, né? O tempo não sabe se abre, não sabe se fecha, né? Enquanto ele fica nessa indecisão aí, eu vou me arrumando e vou sair. O máximo que pode acontecer é chover, eu ter que largar minha bicicleta lá e depois passar lá pra pegar a bicicleta. Mas eu vou arriscar, eu não vou ficar em casa não, porque eu tenho que comprar algumas coisas e depois eu mostro pra vocês. Que chuva! Vem cá! Fala oi pras titias! Oi, titias! Não, ela tá olhando porque tá na câmera frontal do celular. Fala oi, titias, tudo bem? Fala oi! Fala, eu vou passear com a Baby Alive. Ah, ela tá achando baby, que é um espelho. Baby, baby, baby. Um beijo! Tchau, titias! Tchau, tia! Titias! Titias! Ai, que x! Bom, a gente tá indo então, vamos dar um... Nossa, tô com a cara inchada, quando eu olho na câmera frontal que eu vejo. Então a gente vai passear, ó, o tempo fechando de novo, o tempo não tá ajudando não. Mas eu sou teimosa, né? Lógico. Então eu vou assim mesmo. Quando eu voltar, eu mostro pra vocês as coisinhas que a gente comprou. E daqui a pouquinho estamos de volta. Se eu conseguir filmar alguma coisa na rua, tudo bem. Se não, na volta eu conto como foi. Pra Alice, porque ela tá ali super ansiosa pra brincar. Depois eu mostro as outras coisas. Bom, eu comprei essas massinhas aqui super baratinhas, porque não tinha outra marca, tive que comprar essa, tá? Vem com 6 cores, eu paguei R$2 cada caixinha. Eu peguei duas pra dar mais cores, né? Já comprei essa massinha, ela não é assim muito boa, mas é melhor do que ficar sem nada, né? Era a única que tinha, então eu acabei comprando essa. Comprei também essas escovinhas de dente da Oral-B do Mickey. Verde com azul, não tinha outro, né? Oi, meu amor, a mamãe já vai te dar, tá bom? Mamãe já vai dar pra você. E essa chupeta? Você quer massinha? Massinha. Massinha. Então, eu paguei, nossa, menos de R$4 cada uma. Achei muito barato. É Kids, né? Tá dizendo que é extra macia e tal. Então, vamos ver se são boas, né? Eu vou trocar porque as dela... Estão horríveis e eu deixo uma em cada banheiro. Porque ela escova o dente tanto aqui embaixo como lá em cima. Então eu já comprei logo duas. Outra coisa que nós compramos, que na verdade quem comprou foi meu marido, foi Sustagem Kids. Tá dizendo que é nutrição completa, né? 26 vitaminas e minerais para todos os dias, tal. A tabela nutricional dele é grande, né? Eu achei ele super gostoso, ele tem uma cor forte, né? Eu coloquei duas medidas, essa mesma medida aqui do Pediasure, né? Porque o dela acabou, eu tô usando a mesma medida ali
pro sustagem, né? Ele fica bem mais forte, só que ele não dissolve tão bem. Eu achei que ele não dissolve tão bem, que nem o pediaçura, ele é um pouquinho mais grosso. Mesmo com o leite um pouquinho mais, assim, em temperatura ambiente, né? Gente, ele não tem fibra, tá? Ele tá zero de fibras, então eu acho que não vai fazer tanto efeito que nem o pediaçura. E vamos ver. Eu vou observar o intestino dela como é que vai ser. E eu reparei que ela não gostou que nem o pediaçura. Ela tomou menos que meio copo. E o pediaçura ela toma um copo inteiro. Então, assim, paguei R$ 20. E eu não sei de verdade se ela vai tomar. Eu tô assim, observando. E curioso é que ele é mais gostoso. Ele é gostoso e mais barato. Não dá pra entender, né? Mas enfim, vamos ver. Vamos ver se ela vai gostar. Se ela não gostar, eu vou ter que comprar o pediaçure de novo. Que, meu amor? O que você quer? Eu não sei o que ela quer. O que você quer, filho? Ah, massinha, você já tá brincando. Vai lá brincar com a sua massinha. Ela quer abrir logo as duas. Isso é tão barato. Na ponta do pé. Coisa que eu fiz foi passar no mercado, que eu tinha que comprar algumas coisinhas. Eu comprei um suquinho de uva pra Alice, que ela adora. Ela adora esse suco. Claro que não é indicado, mas a pediatra falou que não tinha problema, que eu poderia dar. É lógico que não todo dia, não toda hora, enfim, né? Mas ela toma de vez em quando. Comprei presunto, porque hoje à noite eu vou fazer pizza. Então, eu já tenho mussarela, então comprei presunto pra fazer uma pizza, que eu sempre faço, né? De mussarela com presunto, que é o que meu marido mais gosta. Comprei um pão. Tá dizendo que é um pão suíço. Vamos ver se é bom. R$4,44, achei barato. Pão grande, macio, vamos ver se ele é gostoso. Pra comer de manhã com margarina, acho que vai ser legal. Comprei. Bom, olha o assunto polêmico. Comprei Danoninho, tá? Porque eu cheguei à conclusão seguinte. Ela comendo ou não Danoninho, o intestino dela dá no mesmo. Então, não é isso que tá prendendo ou soltando o intestino dela. Eu já fiz teste com várias coisas aqui em casa. Com Danoninho, com arroz, com farofa, coisas que ela ama. E eu reparei que ela comendo ou não, dá no mesmo. Teve uma semana que ela fez a semana inteirinha, né? Ela fez cocô todos os dias e ela comeu Danoninho, comeu farofa, comeu arroz. Então, não é esse o problema. Então, não tem por que eu cortar uma coisa que ela gosta tanto. Ela venera. Então eu vou dar um dia sim, um dia não. Não sei, né? Mas eu não vou deixar de dar, não. Então eu comprei o Danoninho e comprei um refrigerante também, que meu marido adora, né? O tal do refrigerante é terrível, né? Eu não faço muita questão. De vez em quando eu tomo meio copo, ou até menos, né? Prefiro Pepsi do que Coca, na verdade. Mas meu marido, ele toma qualquer um. Então comprei pra gente comer com pizza, tomar com pizza, né? E só isso que eu comprei no mercado, foi pouca coisa. Minhas comprinhas. Vamos lá. Eu comprei acetona, né? Eu gosto de comprar grande assim e vou repondo no, na embalagem pequena. Isso aqui eu paguei R$ 8, né? O que eu achei que eu paguei caro foram os esmaltes. Olha cada um lindo. Vou mostrar um por um pra vocês. São esses daqui. Eu comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha que exagero. Mas eu precisava renovar meus esmaltes. Esse daqui é da Impala Royal, né? Ele é cremoso. Ele é um azul muito bonito. Faz tempo que eu tô com vontade de pintar unha de azul. Então eu comprei esse da Impala. Esse aqui também eu gosto bastante do esmalte da Impala. Esse aqui é Piquenique. Piquenique Chique. Limonada rosa. Esse aqui eu paguei quase R$ 5. R$ 4,60. Eu achei uma cor muito bonita. Tô doida pra usar. Vou escolher aqui qual que eu vou usar hoje. Esse daqui também é da Impala, da linha Sandy. Quem eu sou? Quem eu sou é o nome desse daqui. Achei lindo também. Eu adoro cor assim. Adoro. Ainda da Impala, Impala Disco Listrado. Todos eles são cremosos, né? Eu gosto bastante de esmalte cremoso. Não sei se pelo vídeo vai sair exatamente a cor que é, né? Mas eu achei bem legal, bem bonito. E esse daqui é uma marca que eu não conhecia, que tava com preço bom, tava 3 e pouco. Da marca Femi. Eu não sei se vocês conhecem. Eu adoro essa cor aqui. A mulher da loja que me indicou falou que tá saindo bastante. Frágil, o nome dessa cor aqui. Esse daqui...
que é tipo um lilás, né? Primavera, o nome, também da marca Femi. Achei bem bonita a embalagem, quadradinha, adoro esmalte quadrado. E esse daqui, também da marca Femi, Poesia. É um roxo bem, bem forte. Comprei por causa da Alice, né? Que ela adora roxo. Quando pinta minha unha de roxo, ela fica lá toda, toda, né? Ela adora. E foram essas as coisinhas que eu comprei pra mim. Gostei bastante. Gastei acho que R$ 30 nessa loja aqui. Só de esmalte, olha que louca. Mas tudo bem, o importante é que agora eu vou me animar mais pra fazer minha unha sempre. Porque é muito bom ficar com a unha pintada, né? Pena que não dura muito. Alguém me perguntou, Raquel, seu esmalte descasca, né? Mesmo com serviços de casa, tudo. Gente, descasca muito rápido. Por isso que eu até me desanimo de vez em quando de pintar a unha. Porque a gente mexe com produto de limpeza, tudo, então, né? Acaba saindo rápido. Eu até tirei, olha, tá bem feia a minha unha, eu preciso fazer. Eu vou decidir aqui qual dos esmaltes eu vou passar, mas provavelmente eu vou passar esse aqui, que eu gostei bastante. Enfim, vou pensar ainda. Qualquer um desses aqui, mas eu vou usar. Adoro esmalte novo. E foi isso. Bom, então é isso, gente, as coisinhas que eu comprei. Eu tô filmando com a câmera frontal do celular. Eu não consigo acostumar, é estranho. Eu prefiro filmar com a câmera. Fica estranho, eu fico olhando pra frente, fica esquisito. Bom, enfim, eu não gostei muito de filmar com o celular, não. O legal é a imagem fica melhor do que a câmera que eu costumo usar. Não sei se vocês estão notando diferença. Mas é isso. Gente, o passeio foi muito bom, foi muito gostoso. A Alice brincou um pouquinho lá no parquinho. Eu não filmei porque estava muito cheio, e eu estava correndo. Tinha muita coisa para ver, muitos lugares para ir, então eu nem filmei tanta coisa. Almoçamos fora, comemos numa churrascaria muito gostosa que tem lá. E foi só, a Alice fez xixi na rua, direitinho, bonitinho, no banheiro lá da perfumaria que eu fui, eu pedi, né? Eu falei, ah, ela tá saindo da fralda agora, tal, expliquei. Não, não tem problema, pode deixar ela aí no banheiro. Aí ela foi no banheiro tranquilo, então foi tranquilo, foi legal. E é isso, gente. Esse foi o nosso passeio. Agora eu vou brincar um pouquinho com a Alice. Ela tá ali pedindo pra brincar. E não vou mais filmar com o celular, não. Tá estranho. Eu acho que eu tô saindo estranha. Eu tô coçando minha nariz, que eu tô com muita rinite. É isso. Agora vamos lá, vamos seguir nosso dia normal. Você tá colocando unha, meu amor. Olha o que ela tá fazendo, gente, sozinha. Sozinha ela tá fazendo isso. Você tá colocando unha, meu amor. Gente, eu não ensinei isso. Ela me vê pintando a unha. Aí olha o que ela tá fazendo. Você tá fazendo o quê, amor? Ela tá aqui. Que legal! Que legal! Ai, que legal! Você vai pintar sua unha de roxo? Vai? Eu tô só observando. É uma pena que eu não tava com a câmera na mão. Gostoso. Não, não é gostoso. Não pode comer, tá bom? Fala oi, titias. Tia. Que delícia. Tá delícia? Fala oi, titias. Tudo bem? Fala tudo bem, titias? Ela tá dando massinha na minha boca. Você tá fazendo papazinho pra mamãe? Colocando a unha de novo. Ela mistura todas as massinhas. Eu fico doida. Eu fico tentando separar por cor, mas não. Tá dando muito certo. Ela mistura tudo, olha. Ai, gente, que máximo. Como é que pode, né? Você vê, criança presta atenção em tudo. Mesmo que a gente não esteja reparando, elas estão ali, sempre observando tudo. A gente serve muito de exemplo para eles. A gente tem que tomar muito cuidado com isso. Né, filha? Fala, titias. Que dia? Eu tô brincando de massinha. Massinha. Afia. Que você quer ver? Dá tchau para as titias. Yeah.
Titias. Tia. Ai, gente, tá brincando aqui, super concentrada com a massinha. Muito bom quando a massinha é nova, porque aí é novidade, né? Daí ela fica aqui super entretida. Né, daqui a pouco já tá tudo misturado, né? Não tem jeito, não. Né, amor? Você tá pintando a sua unha? A delicadeza, não aguento. Isso, meu amor. Ai, que lindo. Que lindo, filha. Que lindo. Isso, assopra. Olha, soprando pra secar. Ai, como menina é desde cedo já é vaidosa, né? Muito engraçado. Samuel! Olha só. Chama ele, filha! Errou o caminho! Fala, você vem errou cá! Vem cá, Samuel! Vem cá, Samuel! Pessoal, pra finalizar esse vídeo, eu vou mandar alguns beijos que eu tô devendo faz bastante tempo, tá? Lembrando que eu ainda tô atrasada pra responder os comentários, tá? Eu demoro muito pra responder, porque como eu tô postando quase que diariamente, então eu não tô dando conta de responder tudo, tá? Mas aos poucos eu chego lá, tá? Eu tô demorando de uma a duas semanas pra responder os comentários. Mas eu chego lá ainda, eu não tô dando tempo, não tô tendo tempo, não tô dando conta, tá? Anotei aqui alguns nomes, eu vou mandar alguns beijinhos. Não fiquem brava daquelas que eu esqueci, que eu não anotei, que eu ainda não mandei, tá? Tem algumas que eu sempre mando, que sempre me pedem. É difícil, tá, gente? É difícil mandar beijo sempre, tá? Então, sempre que dá, eu anoto aqui. Espero juntar uma quantidade boa pra mandar de uma vez, tá? Então, vamos lá. Beijo pra Ivete Martins. Vete, beijo pra você. Um beijo pra Maria da Graça Rodrigues. Um grande beijo pra você. Obrigada pelo seu carinho. Pra Graziele Bispo, que tá sempre aqui comentando também. Graziele, um beijo bem grande pra você. Um beijo pra Alessandra Barbosa, que também é mamãe da Alice, né? Aliás, tem muitas mamães aqui que também tem uma Alice. Um beijo pra você, pra vocês, né? Um beijo pra Érica Leite, que é a mamãe da Manuela. Um beijo bem grande, Érica, pra vocês. Pra Martinha Godoy, que é a mamãe do Enzo. Martinha, obrigada pelos seus comentários, que ela sempre tá aqui comentando, tá sempre comentando no Instagram, tá sempre aqui acompanhando. Obrigada, Martinha. Um beijo bem grande pra você e pro Enzo. Pra Liliane Leite, que é a mamãe da Gabriele e do Gabriel. Um grande beijo pra vocês, eu demorei, mas eu mandei o beijo. Pra Júlia Salles também. Júlia, beijo bem grande pra você. E pra Thaís Alves. Thaís, beijo. Obrigada pelo carinho. E daqui a pouco eu vou juntar mais nomes e aí eu mando de novo, tá bom? Um grande beijo.
Para vocês, obrigada por acompanharem, por curtir aqui os vídeos, estarem sempre comentando. Quem gostou, não esquece de compartilhar, de avaliar o vídeo, tá bom? Um beijo e até mais. Tchau!